Fala galera, tô trazendo aqui um vídeo de motocross. Galera, é o primeiro vídeo de motocross. Eu vou fazer, se bater uma meta de 5 likes, eu vou trazer a série de vídeo de motocross, só moto. E eu vou mostrar qual play. Olha. Pera aí. Galera, quem não deixou o like, vai deixando o like, se inscreve. Ai não, mentira. Mentira, galera. Tô em último. Tenho que recuperar, hein? Em décimo. Oitavo, hein, galera? Sétimo. Mentira que ele tá no ano passado novo. Mentira! Mentira que foi nono. Oh meu Deus! Vou ficar em último de novo. Vai, agora sim. Galera, se você está assistindo o vídeo até aqui, já vai deixando o like, se inscreve. Mentira, galera. Em décimo lugar. Segundo ganhado. Vai. Agora vai. Vem na moto. Vai. Aí. Corre. Mentira.